Matheus! Oi, filho, tudo bem? Tudo bom. Tem um segredo pra te contar, uma coisa que eu queria te contar. Tem que você não sentar aqui. Ah, vamos. Já tem uns meses já que eu tô querendo te falar que... Eu acho que eu tô... apaixonado? Assim, é pelo... Nossa, eu também. Legal. Posso saber quem é? João. Ele me abraçou semana passada no beijo do rosto. Eu tô totalmente apaixonada por ele. O que eu faço? Eu acho que se você gosta dele, você deveria falar com ele. O que houve? E aí, beleza? Uhum. Alguma coisa? É que eu tava pensando se eu gostei de hoje. O que é essa? É uma garotinha desse nome. Tá. Continue. É que veio uma banda pra cá e eu fico sabendo que você gosta. Você quer ir? Não, obrigada. É, eu tô ligado, fiquei sabendo. Vou ali, tá? Até mais. Tchau, vamos. Tá. Tudo bem, Joãozinho.